Mas, Por que que você parou de piscar? por exemplo, O Amor, Palavra Prostituta, que é um filme que inclusive deu inspiração ao... Bosta. Eu fiz a mãozinha do Bolsonaro. Fala, meu povo. Meu nome é Daniel. Eu sou militante pela União da Juventude Comunista e eu sou formado em imagem e som. Eu fiz esse canal para a gente poder conversar um pouco mais sobre cinema e tentar trazer um... Não necessariamente politizar o debate, porque a gente sabe que existem muitos canais muito bons que fazem isso hoje em dia. A ideia aqui é a gente poder trazer talvez uma visão um pouco mais marxista sobre o cinema, mas principalmente a gente poder debater outros filmes para além do eixo hegemônico europeu, mas nem tanto europeu também, porque existe muita coisa europeia que não é discutida, mas principalmente hollywoodiana. Nesse primeiro vídeo, né, a gente vai falar um pouquinho sobre os filmes de um rapaz chamado Carlos Reichenbach, também conhecido como Carlão. Carlos Reichenbach, ele nasceu em Porto Alegre, mas ele veio para São Paulo cedo. E São Paulo se tornou uma coisa muito importante para ele, se tornou uma cidade muito importante para ele. Ele era paulista, vamos ser muito sincero aqui, ele era paulista. E ele coloca isso em muitos filmes, como Alma Corsária e Filme Demência. E ele ia pelos cinemas de São Paulo de bicicleta, ele conheceu São Paulo assim. Então, São Paulo e a cinefilia dele eram intrínsecos e indissociáveis, de certa forma. Aliás, cinefilia era uma coisa muito importante para ele, existe dezenas de referência dos filmes dele. E existe muita influência também de diversos cineastas. Então, o cinema do Carlão a gente pode dividir em três fases. A primeira, mais voltada para o cinema marginal, que foi um movimento cinematográfico muito importante no Brasil e que teve muita expressão em São Paulo. Nessa época, ele começou a ter contato com pessoas da Boca do Lixo. A Boca do Lixo foi uma região da Luz que abrigou, ao longo toda a sua história, dezenas de prédios relacionados a cinema. Então, nós tivemos grandes distribuidoras internacionais, como a Paramount, e tivemos pequenas produtoras nacionais. Mais ou menos na década de 70, grande parte dessas produtoras começaram a se abrigar ali, e essas produtoras faziam muitos filmes, e acabou que ele acabou se tornando um pequeno polo, provavelmente, acho que se eu não me engano, se eu não tenho certeza, mas eu acredito que sim, o maior polo do cinema do Brasil. Os filmes que essas produtoras faziam foram diversos, diversos filmes, diversos gêneros, mas teve um estilo especificamente que ficou muito famoso, que foi chamado pornochanchada. Seu bunda mole. Falou comigo? Não, gracinha. Falei com a puta que te pariu. Ainda bem. Até um outro dia. A pornochanchada não nasceu na Boca do Lixo, mas a pornochanchada, ela existiu com muita força na Boca do Lixo. A maior expressividade que existe da pornochanchada hoje, que a gente conhece, é da Boca do Lixo. Entre essas pessoas estava o nosso querido Carlão. Essa segunda fase do Carlão, das pornochanchadas, elas tinham uma peculiaridade, que as pornochanchadas dele eram experimentais. Elas eram umas pornochanchadas que, assim, todo o cinema dele, ele tinha muito de contradição. Ele usava muito da contradição para poder fazer os filmes. Existia uma certa contradição entre você fazer uma pornochanchada que se comunicava com o grande público, mas ao mesmo tempo ser uma pornochanchada erudita, porque ela era erudita, ela era experimental, ela tinha referências. E ela tentava mostrar um pouco da realidade, fazer comentários críticos em relação à sociedade. Mas isso é uma coisa que nós podemos falar em outro vídeo, mais voltado sobre a pornochanchada experimental dele. Importante pra gente na terceira fase. A terceira fase da obra do Carlão começou quando a pornochanchada estava começando a entrar em crise, mais ou menos na metade da década de 80, que foi quando ele começou a fazer alguns filmes mais intimistas e mais puxados para o melodrama, e alguns com um quê de lembranças dele. Então existia uma coisa de autobiográfica. Nós não vamos falar sobre esses agora. Nós vamos nos focar em alguns filmes em que eles tinham muito do melodrama, mas eles tinham muito do experimental também, porque o cinema dele era muito experimental. Então nós vamos falar sobre três filmes que ele trata sobre a vida da mulher trabalhadora, a mulher proletária. Os dois últimos filmes que nós vamos falar aqui, Garotas do ABC e Falsa Loura, são filmes que iam fazer parte de uma trilogia sobre a mulher trabalhadora do grande ABC, sobre mulheres operárias. Mas essa trilogia nunca foi concluída, porque infelizmente ele faleceu em 2013, quando o último roteiro já estava completo. Vamos nos focar agora então no Anjo do Arrabalde, Garotas do ABC e no Falsa Loura. Eu vou começar falando aqui sobre o Anjo do Arrabalde. Anjo do Arrabalde ou Anjos de Anjo do Arrabalde? É um filme que vai contar com um olhar um pouco de crônica e com um estilo que passeia entre o folhetinesco e o programa sensacionalista de crime. Você sabe que tipo de programa eu estou falando. Então, ele vai contar a história de três professoras e uma garota, e você vai ver que ele é violento e brutal desde o início.
Ele começa com uma mulher sendo estuprada e vai tendo essa violência muito crua ao longo de todo o filme. E ele vai se dar principalmente através das relações de gênero e das relações sociais, de classes sociais. Essa violência crua, ela é uma violência física, com sangue, inclusive, muitas vezes, mas também ela é uma violência sutil, uma violência um tanto silenciosa, mas que causa danos, muitos danos. O filme vai contar a história de quatro mulheres. Temos a Carmo, interpretada por Irene Stefania. Ela é ex-professora, que ela tem uma filha, e ela é casada com o Henrique, que é um advogado de porta de cadeia, ex-policial, reacionário, conservador, que acredita na instituição da família e quer proteger a instituição família. Por isso ele não quer que a esposa dele vá trabalhar, quer que ela fique em casa cuidando da filha. Você quer arranjar motivo para poder sair zanzando por aí, não é? Que isso, Henrique? Eu tô atrasado. Tchau. Temos Dália, interpretada pela maravilhosa Beth Farias. Ela é uma professora bissexual que tem fama de ser lésbica de forma pejorativa pela escola e pelo próprio ciclo social dela. E ela tem que cuidar do irmão que tem problemas psicológicos, interpretado pelo incrível Ricardo Blá. E namora o pequeno burguês, editor de um jornal, Carmona, interpretado por Emílio de Biassi. Esse cara, assim, ele é hilário, ele é o grande alívio cômico do filme, mas ele fetichiza a gente pobre, né? Ele fala que ele fica ali com ela porque ele gosta de cheiro de gente e tudo mais. Eu me sinto bem aqui na periferia. Aqui eu sinto cheiro de gente. Podia estar aí, nas melhores boates. Whisky importado, caviar. Mas eu estou aqui. É muito mais autêntico. E nós temos a Rosa, interpretada pela Clarice Abujamra. Ela é uma professora infeliz que não gosta do trabalho, não acredita no trabalho de lecionar em escola pública. E ela tem um caso com um homem casado, interpretado pelo José de Abreu. Você é louca. Conseguiu se livrar desse inferno? Tá com a vida arrumada? Volta só para ver as pestinhas, para ver as amigas também. Te conheço. Essa molecada não tem jeito, não. Não aprende nada. A gente se esforça à toa. É, às vezes eles são difíceis, mas com jeito, bobagem. Temos a Ninha, que é interpretada por Vanessa Alves. Ela é a jovem que sofre abuso sexual no início do filme. Ela é uma jovem perdida, que mora com um marido abusivo, o pai não liga para ela. E ela encontra ajuda com as professoras. Nesse filme não existe romantização da profissão de professor. Esse é um filme que ele não quer ser um escritor da liberdade, ele não quer mostrar que, pelo menos não diretamente, nas entrelinhas até tem um pouco disso, mas diretamente ele não quer mostrar que existe uma salvação através da educação. Ele quer fazer um olhar de crônica, ele quer mostrar uma realidade, ele não quer solucionar problemas. E no final ele reflete as manchetes de jornais do que acontece na periferia. Esse é o que o filme faz. Então não vá achando que você vai ver um filme de professora salvando os alunos da escola pública. Não é esse a proposta do filme. Mas ao mesmo tempo o filme é muito legal porque ele mostra que existe uma rede de proteção entre as professoras. O relacionamento delas é muito bonito, é uma coisa muito sincera. Eu não sei se já existia sororidade nessa época, mas é um exemplo claro de sororidade. Elas se ajudam muito e assim, se existe sempre uma tensão quando tem um personagem masculino em cena. Porque sempre existe uma relação desigual de poder ali, e o filme deixa isso muito claro. Mas quando existe uma outra mulher em cena, a tensão se dissipa, você não vê tanto desse problema quando existe uma mulher em cena. Ao mesmo tempo, quando tem uma mulher, geralmente não apenas existe a tensão, mas você sabe que vai provavelmente dar alguma merda, e provavelmente vai dar alguma merda, algum tipo de merda, você espera por isso. Um exemplo claro disso é no caso da Aninha, que a jovem foi estuprada, e em determinado momento, em dois momentos, o estuprador vai em busca dela. O primeiro, ela tá na casa dela com o marido abusivo, e o marido deixa o homem entrar e expõe ela na frente dele, deixa ela vulnerável na frente dele. Em um segundo momento, quando o abusador vai atrás da Aninha, ela tá com a Carmo. E a Carmo não deixa a Aninha sozinha, a Carmo não deixa ela ficar exposta, não deixa ela ficar vulnerável, não deixa o homem entrar na casa. Mostra que ela protege a Aninha. E todas as mulheres se protegem no filme, ao longo do filme, e é uma coisa muito bonita isso. Em determinado momento, mais ou menos na metade, segunda metade do filme talvez, acontece uma espécie de um interlúdio em que eles vão à praia. Nesse momento, a cor muda, o cenário muda, tudo muda. O tom do filme fica leve, parece uma comédia francesa da Nouvelle Vague. Essa cena, ela é muito importante porque ela vai mostrar o Carmona interagindo com o povo que ele acha incrível e o povo não interagindo da forma como ele quer. Essa cena termina com ele surtando, bêbado, e é muito engraçada. É muito engraçada essa cena. Celso Burbano, caipira, babacas, filha da bregas. Quando o filme volta, ele volta mais pesado.
E assim ele acaba. Ele acaba pessimista, ele acaba triste, talvez desesperançoso. E é uma coisa muito rara da filmografia do Carlão, porque os filmes dele sempre foram bastante otimistas. Sempre existiu pelo menos um pouquinho de esperança no final do filme. No caso desse filme, quase não existe uma esperança. Eu acho muito importante dizer também um pouquinho sobre as referências cinéfilas do Carlão, porque elas são muitas. E nesse filme especificamente, elas têm destaque. Em determinado momento, as professoras elas vão ao cinema e elas assistem o filme Balada de Narayama, do Shohei Yamamura. Inclusive, uma delas comenta: "Nossa, é a primeira vez que eu assisti um filme japonês." E tem a escola, que se chama Luiz Sérgio Person. Foi um diretor, um cineasta paulista importantíssimo. Ele fez um filme chamado São Paulo S.A., que é incrível e é uma puta referência para um outro filme do Carlão, que é o filme Demência. E foi um mestre para o Carlão, ele foi professor do Carlão na faculdade. E nós temos também o hospital que chama Doutor José Carlos Burle. José Carlos Burle foi um cineasta brasileiro, ele fez chanchadas e ele criou o estúdio Atlântida. 16 anos depois de Anjos do Rabalde, o Carlão lança o Garotas do ABC. Foi em 2003 e ele tinha cara, ele era muito esperançoso, ele é muito otimista. Ele é um filme muito bonito de se ver. E você vê que uma parte disso, eu não sei se é uma coisa que tinha na produção, mas quando você para pra pensar que Lula foi eleito naquele ano, né, que existia a candidatura do Lula, era um filme de esperança. Ele é um filme de esperança. Era um filme de esperança. Ele continua com o tom de crônica do filme anterior e ele vai partir do ponto de princípio que é uma operária negra chamada Aurélia, interpretada pela Michelle Valle. Enfim, ela é uma mulher sonhadora, ela é apaixonada pelo Arnold Schwarzenegger, ela é apaixonada por um cantor fictício lá, eu acho que é de jazz, e ela namora um supremacista branco. Essa é uma das contradições que vai existir ao longo da filmografia do Carlão. Ele vai usar isso como dispositivo para desmontar argumentos e mostrar quão tacanha e pequenas são algumas ideias. E o Carlão leva a gente para conhecer as pessoas que fazem parte da classe operária. Nós conhecemos, assim, sindicalistas, líderes de trabalhadores que defendem os trabalhadores, defendem os interesses dos trabalhadores, mas que não acreditam no sindicalismo. Nós conhecemos policiais truculentos e reacionários, conhecemos jornalistas investigativos que são boa praça, amigos de todo mundo gosta deles. Conhecemos grupos de vigilantes, conhecemos trabalhadores preguiçosos, conhecemos trabalhadores sonhadores, trabalhadoras fofoqueiras, conhecemos trabalhadoras brancas, negras, orientais, conhecemos putas, conhecemos drogados e conhecemos, é claro, os fascistas. Outra coisa muito legal nesse filme é que o Carlão vai mostrar pra gente os núcleos que existem dentro da classe operária e como funcionam os códigos morais deles, como funcionam os rituais, como funcionam as lendas deles. Ele vai ter muito respeito por isso. Por exemplo, nós temos o caso na fábrica em que a líder das operárias, assim, ela é trabalhadora também, ela é uma operária e ela é a representante da classe. E ela dá número para as máquinas. E existe uma coisa que, ironias ou profecias, não sabemos, em que uma das máquinas ela é amaldiçoada, ela é uma máquina que todo mundo que mexe naquela máquina acaba se machucando. E é a máquina de número 17. O que a 17 fez comigo? Ai, pelo amor de Deus! Vive no mundo da lua. Toda 17. Você sabe que ninguém fica mais de 3 meses na 17? É pra acabar o preconceito, a ignorância. E nós temos o núcleo dos fascistas, que é uma coisa que eu acho muito importante a gente comentar à parte. A lei acima do homem, a ordem acima da lei, o direito acima da ordem. E o Brasil acima de tudo. Falou, doutor Salesiano! Bonito e cheio de razão! Isso aí, abaixo ao caos! Ué, a baianada é brasileira? O núcleo do fascista, ele é muito divertido e muito assustador ao mesmo tempo. Ele consegue balancear bem essas duas coisas. Nós temos os personagens do Milan Cortaz e do Fabrício Ferreira Dias, que eles são hilários. E aí, pessoal? Olha só a pinta do casal que entrou no recinto. Mas é o personagem do Selton Mello, o Salesiano, que, na minha opinião, rouba a cena não apenas nesse núcleo, mas em todo o filme. Salesiano é um pequeno burguês que ele herda uma pedreira e ele encarna o discurso do fascismo. Ele se considera acima das leis e, em determinado momento, ele diz para outro personagem: "Eu sou teu líder, eu sou tua causa, tua casa, tua família. Você não é nada, seu babaca." Esse momento expõe uma grande fragilidade desse discurso, grande fragilidade
do próprio Fassalesiano. E também expõe uma fragilidade do capitalismo, porque esse é, em essência, o discurso do capitalismo. Inclusive é um pouco didático mostrar como o capitalismo e o fascismo eles estão ligados intrinsecamente e não é possível dissociar uma coisa da outra. Sou louco por era, caralho. Vai ficar mal por causa do amiguinho. Ela não é negra. É, pretinho, pô, pretinho. Pretinho do caralho. Só existe branco e preto. Sem matizes. E nessa ordem. Eu acho legal também a gente citar algumas referências cinéfilas que existem no filme. Por exemplo, no bar em que os fascistas se encontram, existe um pôster do Lucio Fulci, o filme Zombie. Existe um pôster do Django, o original do Sergio Corbucci, da década de 60. Não do Tarantino. Esse cara é bom pra caralho! A gente ganhou. Ganhou, eu sei que vocês ganharam, Baiano. Grana, deixa a grana lá, Baiano. Eu tô falando, deixa a grana lá, aqui! Aqui, ó, em cima da mesa, deixa a grana lá! Eu não vou pingar uma porra nenhuma! Deixa esse muquilhão! Ô, seu marido! Você pede até de retirante? Em 2007, o Carlão lança Falsa Loura. Falsa Loura era para ser o segundo filme dessa trilogia do Carlão sobre a mulher operária. Esse é um filme que possui uma narrativa mais tradicional, ele não tem tanto um olhar de crônica. Esse filme possui uma história, que é a história de Silmara, uma operária interpretada pela Roseanne Mulholland. Silmara, ela é uma mulher bonita, ela tem consciência disso, e ela é sagaz, perspicaz no cotidiano, no dia a dia. Ela não é inocente, ela não quer ser inocente, ela sabe como não ser inocente. Mas ela tem as idealizações dela. Ela tem três grandes idealizações na vida dela. Dois ídolos musicais, Bruno, interpretado pelo Cauã Raymond, Luiz Ronaldo, interpretado pelo Maurício Matar, e o pai dela, um ex-presidiário, condenado, interpretado pelo Luiz Bourbonnais. O filme vai ter um tom folhetinesco e kitsch, o filme vai usar dessa estética para criticar a indústria de entretenimento de uma forma um pouco metalinguística. É um filme trágico, com um final pessimista, fatalista, em que ele vai mostrar, primeiro, que não existe ascensão social no capitalismo. Uma coisa muito rara, é uma coisa que não vai acontecer. E ele vai falar também que todos os grandes ídolos, eles vão, de alguma forma, destratar, eles vão objetificar quem for de uma classe mais baixa. Quem é da classe baixa, coloca o ídolo como um deus, num patamar superior, e esse ídolo, esse deus, vai enxergar a classe trabalhadora com desdém, ou de forma descartável, como um mero objeto em que pode ser jogado fora. Aí já é sacanagem sua. Minha querida, se a lenda é mais forte que a realidade, espalhe-se a lenda. Uma coisa muito interessante nesse filme é que ele é um filme que existe muita experimentação. Existem momentos em que a estética vai mudar completamente. Existe, por exemplo, um trecho do filme em que a Silmara vai ter um sonho com o Luiz Ronaldo, com o Maurício Matar, e o filme vai virar um videoquê de uma música do Luiz Ronaldo. Deixa acontecer, abra o coração e vem comigo. Existe também um outro momento em que o filme vai assumir uma estética de uma coisa extremamente folhetinesca, uma coisa que parece muito novela, uma coisa clichê, brega, parece um sonho, e isso vai virar um pesadelo em pouco tempo. E o filme nos apresenta um protagonista muito peculiar, que é a Silmara. A Silmara, ela é uma personagem que logo de início se mostra preconceituosa, machista e racista. Ela é uma personagem prepotente, ela é uma personagem que se considera melhor do que todos os outros que estão ao redor dela. Ela considera como se ela estivesse apenas de passagem por aquele momento, por aquela classe, pela classe trabalhadora, como se ela estivesse destinada a ascender. Que preconceito, ô Valquíria. Comigo não tem isso não. Eu até gosto de sair com tanto crioulo. Tá, mas casaria com... Casar? Nem com branco. Não é preconceituosa, né? Porém, o filme também consegue mostrar muito bem como ela é uma personagem ingênua. Ao mesmo tempo que ela é perspicaz, ao mesmo tempo que ela sabe lidar com o dia a dia, ela sabe como perceber a malícia das pessoas, ao mesmo tempo ela tem essa fé, ela acredita de verdade que ela vai ascender e que alguém um dia vai notar ela e vai ajudar ela a crescer. No caso, isso é muito personificado pelos dois ídolos dela e pelo encontro dela com os dois. Porém, ela percebe que isso não é verdade, porque nenhum deles consegue enxergar ela como uma pessoa. Os dois olham ela como um objeto. Ou ela é maltratada, motivo de piada, motivo de escárnio, ou ela é simplesmente descartável. Ela não merece nem olhar no olho da pessoa quando ela vai embora. É fácil você ter simpatia pela Silmara. Ela é uma pessoa que tem muitas qualidades. Você percebe que a ingenuidade dela é verdadeira. Você percebe que a ingenuidade dela advém desse pensamento que a superestrutura passa pra gente. Um pensamento individualista que quer separar a classe trabalhadora, que não quer fazer com que ela se identifique uma com a outra e que acaba sendo positiva para o sistema capitalista. Ao homem mais
do Brasil! Quem? O Bruno? Não, Milena, os alienação! É isso, meu povo. Esse foi apenas um recorte que eu encontrei na obra do Carlão. Uma obra que é vasta e que tem muita coisa pra gente aprender. A forma como ele retrata a classe trabalhadora é incrível e ela é extremamente subestimada. A gente não conversa sobre isso. Não são filmes que são passados pra gente. É uma verdadeira preciosidade. E além dessa preciosidade, existem muitas outras preciosidades. Existe uma produção cinematográfica, uma produção audiovisual muito rica. Não apenas no Brasil, apesar de também no Brasil, mas no mundo inteiro. Do Chile à China. E é um pouco disso que eu vou tentar conversar aqui com vocês.